o frio é uma terra de desesperanças, na medida em que você sonha com tudo em Cabo Frio, que é nessa faixa que nós estamos, e a cidade não foi nada daquilo. Perdemos a nossa humanidade, perdemos os nossos vínculos comunitários e perdemos a coisa mais ampla, que é o meio ambiente. Em relação ao potencial histórico que ela tem para o turismo, é a mais cidade mais relegada do Brasil. Não se registra nada. Vem a cultura, é da questão da cultura. Quantos valores se passaram por Cabo Frio que não foram registrados? Então, por isso que dá medo, né? Pensar que a gente vai perder o centro histórico, está perdendo o centro histórico, é uma cidade sem orientação, sem rumo, né? Antigamente, quando você saía, você conhecia todo mundo, porque você sabia que era da comunidade. E hoje, a cidade de Cabo Frio, ela abriu as portas e vem muita gente de fora, atraída, né, pelos royalties. O cabofriense, ele se sente estranho na própria terra, ele perde toda a sua privacidade. O que me choca é que cabofrienses parece que não tem muito amor por a sua própria cidade. O que eu posso considerar hoje como cabofriense? Se a gente hoje tem uma população que não nasceu aqui, que veio de fora, que não tem ligação com os ícones culturais da cidade. É difícil falar o que, que essas pessoas almejam. A história de Cabo Frio ela é muito importante a nível mundial, não apenas local. Logo após o descobrimento em 1501 de Cabo Frio, foi lançado o livro A Utopia de Thomas More, que é uma obra das mais significativas da literatura mundial, baseado todo ele na feitoria de Cabo Frio. Mostra a relevância de Cabo Frio dentro de um contexto na época dos descobrimentos portugueses, que foi revolucionário. De mundos fechados, se entrou num mundo aberto, planetário, onde os povos começaram a se comunicar através das naus e caravelas portuguesas. Foram fundados no período colonial, os três séculos do período colonial, 12 cidades, começando com Salvador, né, que foi criado para ser a capital da América Portuguesa. Veio o Rio de Janeiro, veio Filipé de Nossa Senhora das Neves, que hoje é João Pessoa, depois São Luís do Maranhão e Cabo Frio, depois Belém, depois vem Olinda, que já era uma vila pré-existente. São Paulo só se tornou cidade 100 anos depois de Cabo Frio, por exemplo. Inclusive, se repete muito em Cabo Frio, que Cabo Frio foi a sétima cidade do Brasil quando foi a quinta. E Cabo Frio está inserido nesse contexto grandioso da humanidade que foi capitaneada pelos europeus. Né? Aí a nossa história começou a ser construída. Depois você tem todo aquele projeto da França Antártica, que os franceses quiseram criar aqui uma colônia de imigração, a primeira do mundo, primeira vez no mundo em que um país europeu tentou criar uma colônia, não de exploração, mas de colonização. A questão do pau-brasil, a questão dos corsários que usavam Cabo Frio para suas incursões no Atlântico. E você tem depois o fato de ser Cabo Frio ser uma das poucas cidades no Brasil, foi cabeça de uma capitania que abrangia metade do atual estado do Rio, uma área que hoje é ocupada por 45 municípios. Então, tudo isso dá a Cabo Frio uma dimensão mundial histórica, não apenas local, nem brasileira, mas mundial. E tudo isso, infelizmente, é completamente ignorado, né? Eu nasci aqui, então eu tenho um amor muito grande por essa cidade. E, ao mesmo tempo que eu já rodei muitos lugares, e eu vejo que Cabo Frio é uma cidade única, ela tem um ecossistema diferenciado, totalmente diferente de outras cidades. Mesmo sendo uma cidade que chove um pouco, ela tem uma luminosidade, uma qualidade de vida muito legal. O que aconteceu foi que ela cresceu demais. Cabo Frio não cresceu. Cabo Frio inchou. Né? Cabo Frio inchou de uma maneira desordenada, um crescimento populacional muito acima do esperado. Tem muita gente que usa esse termo. Isso é gerado pelo progresso. Nada disso. Como se o progresso fosse isso. Aí, né, você tem que conceituar progresso com uma
Progresso se imagina com qualidade de vida, com emprego, com o meio ambiente protegido, com a cultura incentivada, né? Você não tem nada disso aqui, então que progresso é esse? Se não me engano, o índice de crescimento demográfico do estado do Rio é um dos mais baixos do país, né? É em torno de 1,8, 1,9. Cabo Frio chegou a 8, 9 por ano, uma coisa fantástica. Claro que atraída pelo ouro do petróleo. A gente pode até pensar e discutir a questão dos royalties em Cabo Frio. Se por um lado os royalties fortalecer o caixa de Cabo Frio nos investimentos públicos, Cabo Frio passou a ter mais dinheiro para investir. Por outro lado, acomodou muito o poder público da cidade. A cidade não passou a procurar alternativas. Enfim, você sabe que tem um repasse enorme aí. Cabo Frio chega a ter quase 1 bilhão por ano de reais no seu orçamento. Então, para que você procurar outras alternativas, outros investidores, os projetos, se você, em tese, pode financiar? Então, eu acho que isso tudo que a gente está falando... o poder político local, ele ficou muito forte. Eu acho que exageradamente forte. E as outras instituições, elas não acompanharam esse passo, porque os royalties deram uma diferença de velocidade, de poder à prefeitura, em relação ao próprio andamento da sociedade com a sua economia normal se fortalecerem. Então você vê hoje o poder público, o poder político... Ele é econômico, ele é o que mais emprega, ele é o que mais tem orçamento para comprar serviços, para contratar, enfim. E a sociedade, de modo geral, ela acabou ficando muito dependente. Você tem aí 20 anos de royalties, sem que nada em termos de infraestrutura tenha sido colocado. E aqui se deu ênfase num turismo de veraneio, ou seja, só praiano. Cabo Frio é um lugar onde você chega e fica tomando sol e mergulhando no mar. Fora isso, o que não se vê nada, é um turismo de beira de praia, em que a história é totalmente relegada. Então a impressão que o turista que chega aqui tem é que está numa espécie de Guarapari ou Camboriú, quer dizer, uma vila de pescadores que não era nada e de repente encheram de prédios e especulação imobiliária, quando não é nada disso. A verdadeira Cabo Frio histórica está submersa embaixo desse presente. Quando chove, o que nós fazemos com os turistas? Levamos ao shopping. A gente tenta buscar freneticamente um turismo de cabofolia, de praia, de outras questões, de shows, né? Que às vezes não agrega muito à cidade, não agrega muito à população, não gera talvez muito desenvolvimento econômico, não gera desenvolvimento social, que é o mais importante, não gera um desenvolvimento cultural. E para quê, né? Você vai nas cidades mineiras, Tiradentes. Tiradentes é um bom exemplo, uma cidade que não tem nada a não ser história, nada a não ser passado, não tem praia, não tem nada. E, no entanto, tem um turismo de alta qualidade durante todo o ano. Em Paraty, então, é um absurdo, com a Feira Internacional Literária, né? Enquanto que aqui em Cabo Frio você tem um turismo cada vez pior, de baixo nível, e é uma cidade onde o passado está submerso. Permanecendo esse quadro que aí está, de perda de identidade própria de Cabo Frio, eu vejo que aqui, progressivamente, vai ser absorvido pela Grande Rio, né, que é uma área em contínua expansão. Hoje já atinge até Rio Bonito, né, Itaboraí, etc., e para os outros lados também. Vai ser absorvida e se tornar uma área nobre, uma parte da zona sul, digamos, da Grande Rio. Não é possível que eles queiram, eles são tão burros que eles tentam reproduzir em Cabo Frio uma Copacabana. A Praia do Forte é uma mini Copacabana, com aquele paredão. É asfalto na cidade inteira. Eu fico imaginando como é que esse cara que opera turismo nessa cidade, na cabeça dele, fico imaginando o que ele acha que um turista europeu vem fazer em Cabo Frio para ver asfalto, quebra-mola, sinal de trânsito.
Esse entendimento da cidade de Cabo Frio como cidade histórica não é latente. Ninguém defende isso. Então, enquanto não e a tendência é só enfraquecer, porque é isso que a gente vê. A casa paroquial que foi ao chão, são essas outras construções que você falou, essa casa aqui da Avenida Assunção que foi ao chão. Daqui a pouco, realmente, a gente vai perder para esse poder imobiliário, é isso, não tenha dúvida. Quem joga no chão é quem tem poder. Quem não tem poder, tem medo. Quem tem poder, não tem medo. Esses prédios todos que eles demoliram, inclusive a casa de Rosalina Ferro, do lado da prefeitura, naquela época a prefeitura era ali, foi demolida, pô. Uma casa que abrigou os jesuítas, quer dizer, tem uma história, né? No entanto, o que você vê lá? Hoje uma caixa de fósforo implantada ali, né? Aí vai se buscar a história daquele, aqui já foi, já foi, já foi, pô. Já foi, já foi. Não vai mais, não adianta mais nada. Porque se você, dentro da Praça de São Benedito, se você tira três imóveis ali, descaracteriza três imóveis, você não vai mais chegar na Praça de São Benedito achando que está em Paraty, porque é muito engraçado isso, né? O pessoal chega na Praça de São Benedito em Cabo Frio e fala, nossa, parece que eu estou em Paraty. Bacana, né? Porque Paraty é uma referência de uma cidade histórica. Então nós temos um pequeno trecho histórico, pequenininho, temos. E para a gente brigar por ele, né? As pessoas têm que conhecer esse valor dessa arquitetura. Aqui mesmo na minha rua agora estão fazendo dois prédios e demoliram duas casas antigas, com talvez 100 anos ou mais. Né? E de vez em quando venho aqui me fazer uma proposta para comprar a minha também. E que às vezes o indivíduo é tentado pelo dinheiro e vende mesmo. Enfim, rapaz, aqui estão demolindo tudo, estão acabando com tudo. Se você amanhã, tá, destrói a fonte do Itajuru, coloca abaixo mesmo e coloca ali, digamos assim, um prédio de 4 andares, tem uma boa parte da população vai bater palma e vai achar lindo de destruir aquilo ali. Isso é legal. Pô, vamos acabar com essa velharia, tá enchendo o saco. Brasília, quando assim que foi fundada, as pessoas que foram morar em Brasília tiveram problemas emocionais sérios. E aí foram entender por quê. Porque a cidade não tinha história. É uma cidade toda nova. Mesmo que você não tenha vivido num determinado lugar, quando você chega num lugar todo estalando de novo, uma hora você dá uma pirada. Olha que louco. É do ser humano, mesmo que ele não tenha vivido ali, dá um conforto ver a história. A cidade foi destruída na sua alma. Quando você rouba a alma, a cidade teve sua alma roubada. E isso se deu nesse processo que a gente estava conversando aqui, o desmanche da indústria salineira, a entrada, turismo, a abertura
desgovernada da cidade, o crescimento populacional. Se alguém me perguntar hoje, quem é a classe dominante em Cabo Frio hoje? Ninguém sabe responder. Quais são os desejos dessa cidade, dessa sociedade cabo-friense? Ninguém sabe responder. A chamada classe política, entre aspas, os políticos dessa cidade, de um modo geral, eles representam o quê? O poder público hoje ele não pensa. Ele apenas pensa a eleição seguinte. Ele não pensa, ele não tem um projeto de cidade. Ele não consegue trazer os atores da cidade para discutir como parceiros. Ele divide assim, quem está comigo e quem está contra mim. Ele faz essa divisão na sociedade. Você vai conversar com as pessoas, por exemplo, das famílias tradicionais, como preenços. As pessoas acham que têm direito ao controle público. Pô, mas fulano de tal foi um péssimo prefeito que não arrumou emprego para ninguém da minha família. Então as pessoas têm, mas isso é um resquício da cidade de um outro momento histórico. Mas eles insistem. Tanto que é uma coisa estarrecedora, mas mesmo aquelas pessoas que tiveram possibilidade de ter acesso a mais educação, a mais cultura formal, essa coisa toda, essas pessoas acreditam, tá, que elas têm o direito a um naco generoso do patrimônio público. Tá? Entendido como um bom emprego na prefeitura. Não trabalho, mas emprego. O que me incomoda mais em Cabo Frio é que as coisas funcionam muito por rupturas e não continuidade. Então, você quer procurar um documento hoje na prefeitura? Certamente o governo que assumiu hoje, sei lá o que fez com os outros documentos. Quer dizer, não há essa visão de continuidade da administração pública. É a ruptura, isso é uma coisa local, é séria, essa questão da visão da ruptura. E ela contamina tudo, ela vai contaminando. Eu tenho muita dificuldade de identificar elementos tipicamente cabofriense, porque às vezes se me choca bastante, há uma tentativa do cabofriense imitar, querer ser o Rio de Janeiro, a capital. Onde está a história de Cabo Frio? Aonde está o reconhecimento dos nossos antepassados? O que, que se foi feito das festas tradicionais em Cabo Frio? De São Pedro, por exemplo, padroeiro dos pescadores. Nós que gostamos, A gente sofre com isso, rapaz. Eu às vezes fico, rapaz, me dá uma dor no coração tremenda. Ver certas coisas que eu não combina com meu ego. Mas a gente também não pode falar muito, porque sabe como é a coisa, Falar demais corta o pescoço da gente. Essa memória, esse pedaço da memória social de Cabo Frio, não pode ser jogado fora. Houve uma época no Brasil, ainda sob os efeitos da ditadura militar, em que o IPHAN tinha como política preservar o patrimônio de pedra e cal, ou seja, o testemunho do europeu, o testemunho do vencedor. O vencido não tem voz, não tem ecos da sua voz do passado, não tem ressonância. Tudo é escuridão. A memória do negro, a memória do indígena, isso é escuridão. Yeah.
capoeira aqui, faz a piscina. Ela olha de corpo fechado. A grande ocupação de escravos na região dos lagos vem na segunda metade do século XIX, quando a partir no final, já em 1845, com a proibição do tráfico interatlântico, né, as pessoas começam a traficar, procurarem outros locais de desembarque fora daqueles que estavam sob fiscalização. E isso faz com que a região dos lagos se intensifique, porque aqui vai ser montada toda uma estrutura de desembarques ilegais. Três pontos básicos de desembarques ilegais vai ser a Barra do Una, ali no final de Cabo Frio, o desembarque da Rasa, no que hoje é a Armação dos Búzios, e no final o desembarque de José Gonçalves, lá perto da praia de José Gonçalves. Se pegar a contabilidade do tráfico expresso pelo José Gonçalves da Silva, que era o traficante do local, esses desembarques ocorriam assim. Por mês eram desembarcados uma média de 2, 3 mil africanos aqui na região. A região dos lagos, essa região que pega Cabo Frio, Búzios, né, ele era conhecido como celeiro fluminense. Aqui a produção era não era monocultura, eles produziam vários tipos de legumes e hortaliças, não só plantavam, como eles transformavam. Existiam todas as casas de farinha, as doceiras, as escravas que eram doceiras, que faziam essa marmelada, essa goiabada. Quando o tráfico terminou, que o José Gonçalves foi preso, que o governo brasileiro acabou mesmo com o tráfico na região dos lagos, essas fazendas continuaram sendo produzindo, né? Então, essa produção permaneceu através da mão de obra dos ex-escravos, agora livres, que permaneceram nas fazendas da região. Que é o que está caracterizando essas regiões das antigas fazendas, né, de apoio ao tráfico, é que com a vinda das pessoas, a especulação imobiliária, a vinda de muitas pessoas para a região, estão sendo transformadas em loteamentos. Na região dos lagos, de uma maneira geral, em 1970, a partir da década de 1970, eles passaram por esse processo doloroso de serem expulsos. Pessoas foram mortas por causa da luta pela terra. E, lógico, essas comunidades quilombolas foram as mais prejudicadas. Daí hoje essa tentativa de revalorização da posse deles pela terra, os direitos deles serem respeitados, porque esse processo foi tão violento quanto no pós-abolição. O processo de evangelização, que foi muito intenso aqui na região, fez com que as comunidades se afastassem dessas tradições tidas como africanas. Muitas dessas danças, elas desapareceram, danças, elementos culturais de tradição africana foram sendo perdidas nesse processo de evangelização na região.
que, logicamente, a gente teve uma corrente migratória vinda de Portugal. Aí, com o passar dos anos, Portugal, Espanha, e já na virada já do século XIX para o século XX, a gente recebeu uma corrente migratória muito interessante, que era a corrente migratória sírio-libanesa, de comerciantes, mascates. E eles vinham em lombo de burro mesmo, com jacá, com comércio de fazendas, principalmente comércio de fazendas. E depois, com os anos 50, aí que começou a chegar muitos estrangeiros aqui, como o pai grego, o alemão, austríacos, dinamarqueses, enfim. E hoje é uma cidade miscigenada. A parte social eram duas vertentes que tinha na cidade. Era o lado católico e o lado metodista. As duas sociedades se interagiam, claro. A minha mãe, por lado da minha avó, era pertencente à igreja metodista. Então veio uma leva de amigos que são de lá, mas ao mesmo tempo a gente também flertava com o catolicismo. E a gente acabava interagindo com todas as festas populares que existiam aqui na cidade, né? Chegou para te falar.
Vamos fazer um porquinho no pé pro garoto logo dançar? É, vai! Vai, seu mulher! Vai, seu mulher! Vai! Tudo vai! Por Nossa Senhora da Guia, né? Era uma festa bonita, né? Subindo o Morro da Guia, saía da matriz e até na Nossa Senhora da Guia, era um sacrifíciozinho para subir aquele morro, né? Mas era compensador, porque era aquela influência toda, né? Aquela beleza, né? Cantando, né? Subindo o morro, cantando, pô, aquilo ali deixa realmente uma certa recordação, né? E a procissão de Nossa Senhora de Navegantes, ela saía de lá, toda enfeitada, aqueles barcos, né, aquelas canoas, sem contar do Espírito Santo, a festa do Espírito Santo, a bandeira do Divino Espírito Santo, chegava nas casas, a gente pegava a bandeira, beijava a bandeira, saía de cômodo em cômodo da casa, ia até o quintal, né, abençoando, né, e ela vinha com aquelas fitas, né, penduradas, com a imagem do Divino Espírito Santo no mastro, ela vinha com, geralmente, dois cantores que faziam aqueles versos, né? Eles faziam aquelas trovazinhas, né? E enalteciam o dono da casa. Festa do Sal, outra festa que ainda estão fazendo. Mas eu acho que está deixando muito a desejar, porque era muito mais bonita. Era muito mais bonita. Eu acho que com essa escassez também do sal, não é? Que era a matéria-prima mais ascendente, né? Era a matéria-prima, era o sal. Eu acho que com a festa, com a falta do sal também, essa escassez das salinas, eu acho que perdeu muito também a motivação. Eles aí passaram a trazer, assim, fazia com outros materiais, né, para não perder a tradição. Aí pegava a areia da praia, aí já vinha mais o pó do café, aquela coisa toda, né? E partiram também para aquele papel laminado, que aí já vai tirando a representação histórica da coisa, a meu ver, né? Mas, de qualquer maneira, ela tem sido feita, né? Tem sido feita, pelo menos, bem ou mal, está se mantendo um pouco da tradição. Começou a celebração com a procissão de Corpus Christi, desde o ano de 1283. Thank you.
as relações na nossa comunidade se perderam, nós não temos mais relações comunitárias, a gente está cada vez mais individualizado e cada um para o seu lado. Contato por volta de 1500, isso também é um dado que às vezes espanta. Cabo Frio tinha muito mais índios, tinha aproximadamente 35 mil índios, enquanto que ao entorno da Baía de Guanabara tinham 25 mil tamoios. Então é difícil acreditar que a região de Cabo Frio tinha mais índio do que a Baía de Guanabara, né? E aí, mais uma vez, a gente volta na mesma tecla. Aonde está a herança desses índios? Né? O que foi feito para se manter a herança desses índios? Todos morreram e morre com eles a cultura? Né? Aonde estão essa cultura? É possível matar uma cultura assim? E costumo provocar algumas pessoas que têm famílias tradicionais aqui que se pode remontar a meados do século XIX, né? Que é a época da extinção do aldeamento, que provavelmente essas pessoas tinham contatos mais próximos com essas populações indígenas, e eu provoco perguntando, dentro da história da sua família, o que se fala sobre indígena? O que se fala sobre a população indígena de Cabo Frio? Você chamar alguém de caiçara aqui em Cabo Frio é você estar xingando o sujeito, o indivíduo, de tudo que é nome, tudo que é de negativo, né? Porque exatamente ele não quer ser identificado com essa identidade ligada à pesca, ligada a uma economia de subsistência, ligado a outros valores que não é a busca incessante da riqueza, do trabalho efetivo para ficar mais rico, de uma estrutura de vida mais bucólica, menos antenada com consumo, mais defensora do meio ambiente, né? Muita gente não conhece essa história. É uma história que precisa ser desvendada para a reconstrução da memória social da população de Cabo Frio. Até chegar a ver de onde vem essa tradição caiçara na região, essa mistura, né? É uma coisa tão linda, tão rica, e remonta uns 4 mil anos, 5 mil anos, e se perdeu pelo tempo. Então, eu penso que valeria a pena tentar construir essa linha do tempo. Ainda há um resquício de pesca artesanal na região, né? Então, assim, algumas tramas, né, algumas maneiras de tecer a rede ainda são práticas, algumas, né, feitas pelos indígenas, né? Existem ainda fotos do século XX com aquelas canoas de um pau só, que foi o grande legado dos indígenas. Quando os europeus chegaram aqui, eles faziam essas canoas de tronco, né, com fogo e água. Eles jogavam fogo, depois jogavam água e ia tirando aquele carvão, né, e ia escavando a madeira. Algumas maneiras de ler a chegada de cardumes, né, de ler a maré, a lua para pesca, de ler essas condições naturais que influenciam na pesca, são naturalmente herdadas de um conhecimento indígena que vai se passando, né? Eu tive a oportunidade de ver como é que a família dos pescadores, as famílias, seus familiares, iam lá para cima do pontal e fazendo sinais para eles para dizer qual era o tipo de peixe, qual era o peixe que estava entrando, se era um cardume grande, se não era, e eles partiam com as embarcações. A pesca sempre foi um trabalho solidário. Quando se puxava a rede, que era o tipo de pesca feito ali, era a pesca de arrasto, qualquer pessoa que estivesse na praia e ajudasse a puxar a rede, ela também ia ter sua parte do pescado.
É, na verdade, a pergunta é as contribuições que os índios podem nos dar para uma sociedade melhor, né? Eu acho que, fundamentalmente, um maior respeito ao meio ambiente, que é, talvez seja a questão mais importante de sobrevivência humana do planeta Terra. Eu vejo o ambiente Cabo Frio, meio ambiente Cabo Frio, submetido a uma grande pressão especulativa, tanto daqueles que querem construir residências para atender uma determinada classe, poder aquisitivo, como também do outro lado, das pessoas que querem adquirir seu terreninho de forma obtida através de invasão e construir sua casa. Eu vejo Cabo Frio como vítima da pobreza do norte fluminense. Só que eu constatei que houve uma indústria de invasão de muitas dessas pessoas que invadiam locais, pegavam terrenos, demarcavam, construíam e alugavam, e ia pegar outro terreno. Cada vez mais o meio ambiente de Cabo Frio está sob pressão. São os morros, é o Morro do Telégrafo, da parte do Jacaré, é o Morro do Mico e tantas outras áreas aí que estão sob enorme pressão imobiliária. Você tem um negócio desse, um patrimônio como essa cidade tem. Uma das primeiras cidades brasileiras, um dos primeiros núcleos de povoamento do Brasil. E você simplesmente destruir tudo. Se você conseguir botar na cabeça dessa nomenclatura, dessa burguesia de função, burra, inoperante, sem visão, que é possível... E só isso, só assim você pode convencê-la. Ela ganhar dinheiro, porque ela só pensa no bolso, ela só pensa a curto prazo, nem a médio prazo eles pensam. Se eles pensarem a curto prazo, que eles podem vir a ganhar dinheiro e ficarem ainda mais ricos com o desenvolvimento de um turismo voltado para a área ambiental e cultural, aí você tem salvação para a cidade. Eu acho que Cabo Frio teria que ter um prefeito que fosse sensível, sensível à cultura, sensível à história, sensível à tradição. Nós não temos isso. Então você tem exploradores que descobriram a região, você tem aqueles franceses que andaram aqui, você tem escritores, você tem capitães de indústria, você tem, enfim, uma lista que não cabe citar aqui, de nomes que deviam ser homenageados, pelo menos, com um logradouro com o nome deles. E nem isso. Você aqui chega nos bairros, por exemplo, no Portinho, são as ruas de nome de pássaros, que nem são nativos daqui. Chega no Caiçara, são nomes de cidades e países que não têm
nada a ver com Cabo Frio. Você tem avenidas aqui com o nome de figuras até notáveis, dignas de homenagem, mas que não tem nada a ver com Cabo Frio. Né? Não quero citar exemplos para não ficar desagradável, mas não tem nada. Então, o que eu defendi ali é que se atribuísse a eles, nos novos arruamentos, fosse distribuído esses nomes, os 12 capitães mores que governaram a capitania de Cabo Frio. Do meu ponto de vista, o que falta realmente é a efetivação do direito da terra. Né? Porque muitas comunidades esbarram uma série de trâmites, né, para terem o reconhecimento e a posse efetiva da terra. Principalmente se eles forem viver em locais muito valorizados. Mas essa é a grande necessidade das comunidades quilombolas, o reconhecimento da terra, o direito deles à terra. Se tratar isso daqui com esse olhar, dessa volumetria, desse traçado de rua, desse respeito, com esses imóveis, que se você for ver, os imóveis estão todos aqui, o Cáritas está aqui, a Câmara está aqui, a Casa Esclier está aqui, a ponte, o convento, a passagem, está todo mundo nesse trecho, é esse trecho, não é muita coisa. Se a gente consegue defender esse trechinho, vou chamar de trechinho, tá? Se a gente consegue defender esse trechinho, o resto faz-se um trabalho de um plano diretor. A cidade tem um plano diretor, que é exatamente para isso. O plano diretor é para prever esse futuro. O meu projeto seria mais institucional, porque a gente está falando da fragmentação da cidade, da sociedade, porque a gente vai perdendo referências, eixos, valores, identidades. E aí a gente não tem aonde reportar. A gente está falando de história, literatura. Então, a cidade que eu gostaria de ver é a sociedade mais quente no sentido de estar discutindo seus valores. Que toda a região dos lagos não tem nenhum centro de estudos de cultura popular, de história, de folclore, de sociologia, de humanos, de pessoas. Né? E isso é uma coisa lastimável, bastante lastimável. Então eu penso que, de uma forma bem humilde, que a ilha do Japonês, ela tem tudo para ser um museu a céu aberto, um museu de superfície ampla, cercado, protegido, com cobrança de entrada, com número de frequentadores, um limite, porque ali tem os vestígios, estão claramente pedindo para serem interpretados. É como se eles dialogassem conosco. Então, a criação desse parque poderia efetivamente ser ali. Os esforços do poder público, a iniciativa privada, penso que seria muito interessante isso até para desenvolver o chamado turismo cultural. Que o povo de Cabo Frio tem o direito de conhecer a sua própria história antes da história começar. Dar voz àqueles que foram sempre oprimidos. Mostrar que através do turismo, como moeda de troca, nós podemos passar uma mensagem educacional, a educação patrimonial, podemos passar uma mensagem sobre a identidade cultural e a formação de uma consciência crítica, conservadora do seu patrimônio e ativa politicamente. Não sei se é utopia, mas fica aí o desafio.